Fala galera, beleza? Ano novo, cara nova, mas sou eu aqui de novo com vocês, infelizmente ou felizmente, não sei. sei aqui é um vídeo rapidinho. Primeiramente eu queria pedir desculpa né, para vocês, sou um bom tempo sem postar, mas continuo gravando, né? tem, tem muito conteúdo para sair. Vocês vão ver ainda conteúdo comigo de barba, vão até estranhar. Né? A barba, eu tinha até feito uma aposta com, com o Bedu. Que quando a gente chegasse nos 10 mil inscritos eu iria cortar a barba, porém o verão chegou primeiro, então não aguentei de calor e, e tirei a barba. Mas enfim, vai vir muita coisa legal, tá? É, os quadros novos, por exemplo, eu vou lançar agora o Corbeira Responde que vai ser de uma maneira, digamos, mais prática né? que eu vou tirar a dúvida fazendo ali. Ah, ah, como fazer um casting sem bolha como um molde mais complicado como fazer, então a gente vai estar tirando essas dúvidas e também o quadro modelando com Henrique Corbeira, eu vou estar fazendo sugestões dos inscritos você pode comentar aí a sugestão que você queria ver eu modelando e, ou até mesmo tirando uma dúvida na, na modelagem e também pode me mandar um e-mail e o e-mail vai estar bem aí embaixo tá? do ladinho do botão do like aí. E aproveita e dá aquele like queria também aproveitar para agradecer né, o retorno de vocês é, muita gente entra em contato comigo para agradecer para pedir algumas dicas a mais né, diretamente por isso que eu resolvi abrir o, o Corbeira Responde porque nem sempre a forma técnica né, que a gente tem a solução técnica acaba tirando todas as nossas dúvidas às vezes é uma setinha ali uma dica é, que não é tão técnica que acaba resolvendo o seu problema ali. Então a ideia do, do Corbeiro Responde vai ser esse. Diferente do quadro do Redelize Responde, é, que é um pouco mais técnico, né? já vou abordar uma situação né, do dia a dia mesmo de produção. Às vezes um, o molde que está tá dando sempre bolha, o molde que... uma situação que eu preciso fazer uma peça leve, como é que, como é que a gente vai solucionar, como eu vou fibrar, como eu vou trabalhar com algumas situações, então essa é a principal ideia. Eu acabei demorando muito porque eu acabei me envolvendo num, num projeto desse, desse molequinho aqui, que acabou sugando aí muito, quase seis meses no ano passado aí, entre entre gravar e produzir e arruma aqui e ajusta ali até o cliente aprovar, então esse ano também já vou ficar mais focado. É, em gravar, vocês podem ver aí tem acho que mais de um mês que que eu não envio o vídeo. Então a ideia é continuar aí com uma postagem, pelo menos uma postagem por semana. Se a gente conseguir mais beleza, a gente vai fazer, a gente vai estar tá soltando aí de acordo com, com a demanda. E eu quero agradecer vocês aí, principalmente pelos likes né, que fortalece bastante né, mantém eu aqui principalmente. Queria também dizer que os outros quadros vão continuar, tem alguns é, quadros antigos, né, que eu vou retomar esse ano, como aquele vídeo da Morgana, é, o, algumas dicas, vai ter dicas de pintura, vai ter dicas de, de outros materiais também, é, a gente não quer tornar o, o, o canal Redelize um, um portal de vendas dos produtos Redelize, a gente quer tornar um portal onde os nossos inscritos, né, vocês são, que fazem o canal acontecer, é, tornar um, um entretenimento também. Então a gente vai trazer brincadeiras, coisas legais e, e também principalmente deixar vocês sanados né, de sãos, né, vamos chamar assim, com todos os problemas né, que acabam vindo de cada trabalho. Beleza? Então é isso aí, fica o meu abraço, beleza? Até o próximo vídeo.